para levantar. Preparando sensor. Tem que recomeçar várias vezes, aí o adversário aceita, mas aí volta. Sensor cardíaco ativado. Sensor cardíaco ativado. Devolve o carregador. Rastreando inimigos! Preparar C4. Proteja o contêiner biológico. Evite que os inimigos protejam o contêiner biológico. Deu ou não? Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Eles te descobriram. Ainda resta. Ó, mano, cu, rapá! Porra, vou até salvar a partida. Tomar no cu. Porra, meti.